começar o seguinte, primeiro exercício, chamo de tudo aberto. Tudo aberto por quê? Todas as cartas abertas. É o mais básico do básico. Você escolhe o que você quer estudar, tocar. Ou o que você sabe. Ah, só sei tocar rock and roll, uma tríade de dó maior. Beleza, tira a tríade de dó maior, só sei tocar o rock and roll, pá, vamos tocar. Então, eu escolhi forró em 4x4, uma carta dó e um acorde com sétima. Sétima, nona, décima terceira. Seguir. Agora é o seguinte, vai ficando cada vez mais difícil. O segundo a gente chama de mundos aleatórios, porque eu vou escolher a carta de ritmo, de compasso, de nota, mas o mundo, eu vou tirar aqui na hora e vamos ver o que vai acontecer. Então é o seguinte, vai ser um jazz, que eu escolhi, 6x8, si bemol, e aí vamos tirar agora uma cartinha aqui, vamos ver o que vai rolar. 7 mais, 5 mais e nona. Thank you.
vai deixando mais difícil. Agora, tons e mundos. Tons e mundos. Então, o tom também é fechado e o mundo também é fechado. Então, a gente escolheu ainda o ritmo e a fórmula de compasso. Então, a gente vai tocar um samba em 2x4. Vamos ver que nota. Sol. Tá moleza, hein? Sus. Sol, sus. Ó, e o legal é que a cartinha já vem aqui. Ó. Tônica, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sétima. Já mostra a escalinha na própria carta. Aqui. Agora é o seguinte, número 4, um compasso sobre tudo. Só tem uma carta que a gente escolheu, que é um funk, carta funk, lá que tem o James Brown. Pá. O resto é fechado. Nota fechado, mundo fechado, na sorte, e o compasso. Agora começa, né? Vamos ver aqui. Compasso é sempre o mais difícil, mesmo para a gente. Pega 7x8, 9x8. A gente não tem muito costume de tocar compassos diferentes, principalmente os ímpares. E é importante que a gente crie uma relação de intimidade com eles, da mesma forma que a gente toca um 4x4, um 2x4, ou até um 6x8, que é o mais que a gente vai, né? Para que fique natural, entendeu? Para não ficar aquela coisa contando e toda vez que vem um, você dá um. Né? É difícil fazer isso, por isso você tem que criar uma intimidade com esses caras. Então vai ser Lá bemol. Ah, saiu o Sus bemol 9, mas está muito próximo. Eu vou tirar, vou fechar e vou tirar outro. Está muito próximo. Isso que é legal das cartas, porque você é o mestre das cartas. Se não gostou, você tira outro. E assim vai. Ah, beleza. Agora curti. Menor com sétima maior, décima primeira e décima terceira bemol. Vamos ver o compasso. 7x8. Yes, tá vendo só?
Agora é o seguinte, número 5, tudo fechado. Tudo fechado vai ser tudo na sorte. Tudo na sorte é o seguinte. O que será que vai sair aqui? Baralhar. Eita, a cartinha que eu mais gosto. É o Hermeto com um sapinho tocando berrante. É a cartinha free. Cartinha free é o seguinte, free, livre. O livre, se você sai com uma carta de rubato junto, aí é free, livre, sem pulso, assim, flutuante total. Mas se ela sai com uma carta de compasso, então você consegue manter o compasso, mas é livre, pode tocar o que você quiser. Pode tocar o que você quiser. Eu vou tirar a carta de compasso, vamos ver. 3 por 4. Laço de nido. 7 mais 9, 11ª aumentada, 13ª. Lídio. Ok? Thank you.
começar a tirar dois acordes. Então, combinando cartas, repetindo compassos. Então, eu vou tirar dois, a partir de agora, eu vou tirar dois acordes, tirar um ritmo, tirar um compasso, e tirar dois acordes e repetir dois compassos para cada acorde. Então, para a gente começar a compor. Rock. Putz, 9x8, mano. Legal, eu adoro. Então, vou tirar duas notas agora para a gente fazer. Mi. Ó, oh, que bom, hein? Rock and roll em mi. Bom sinal. Bom sinal. E sol, porra, bicho, ó. Meio de minuto. Mi meio de minuto. E 7, 9, 11ª aumentada, 13ª. Mais uns exemplos de combinações diferentes de acordes, só que mudando o compasso agora. Então, são duas cartas diferentes de compasso, uma para cada acorde. Mudando compassos, saiu um frevo, um acorde de ré sus em 7x8, e depois um acorde de sol sustenido alterado com sétima nona bemol, 11ª aumentada e 13ª bemol em 3x4. Então é um acorde em 7x8 e o outro acorde em 3x4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3.
Mais um outro exemplo, combinando também dois compassos, só que agora repetindo quatro compassos para cada acorde que saiu e para cada compasso que a gente está tocando. Então, tiramos um arrasta-pé. Primeiro compasso em 3 por 4. Um acorde Fá sustenido, sétima maior, quinta aumentada. Aí repete quatro compassos. Depois entra um compasso de 2 por 4 com Fá sus. Primeira vez que tem uma sequência harmônica de 16 compassos, um acorde para cada compasso. Então é para mostrar para vocês como é que a gente faz também para compor uma música com acordes extensos, com bastante harmonia rolando, né? Então eu coloquei 16 compassos, saiu uma balada em 4x4, é legal porque dá um relax, uma balada em 4x4, com 16 acordes, né, 16 notas e 16 mundos. Está lá a partitura ali em cima. É um compasso para cada acorde. Aí o que eu fiz? Uma vez que saiu essa sequência harmônica, eu gravei a harmonia e comecei a compor uma melodia, que até agora a gente não fez melodia nenhuma. A gente só está solando em cima dos acordes que estão rolando. Então agora vai ter uma melodia que eu compus, escrevi a melodia, passei para a galera. E vamos tocar uma música com os acordes que saíram na sorte. O legal disso é o seguinte, o grande pulo do gato, normalmente quando a gente compõe uma música, a gente está num acorde, a gente vai para um próximo acorde que tenha uma ligação teórica, normalmente, ou tonal, ou alguma coisa, que exista uma ligação, né, entre um acorde e outro, e todos os acordes existentes da música. Nesse caso do baralho, não existe ligação teórica de um acorde para o outro em nenhum momento.
porque tudo sai na sorte. Então, isso é para mostrar para vocês que tudo a gente pode tocar, todos os acordes podem ser tocados a qualquer momento. Você está num acorde, depois dele você pode ir para qualquer outro que você quiser. Não existe regras, não existe limites. A música é para a gente sentir, não é para a gente entender, não é para a gente teorizar. Existe a teoria para nos ajudar a aprender, a falar a língua, é como se fosse o abecedário, vai. Mas aí depois você está solto e livre e pode ir para qualquer lugar. Então vamos lá.
Começa a trabalhar com politonalidades, com multidimensional, né? Eu chamo de dimensões diferentes porque cada um fica numa dimensão e vai criando aqui um astral musical, sonoro. Então vamos começar com as cartinhas de tríades para ficar mais fácil para vocês entenderem, que aliás é uma maneira bem legal de fazer, porque tríade é simples, né? Tônica, terça e quinta, são três notas. Então cada um aqui vai tocar uma tríade diferente. Gustavo Bugni vai ter uma tríade na mão direita e outra tríade diferente na mão esquerda. Mas não é um acorde só, é uma sequência. O Bruno também tem uma tríade na mão direita e outra na mão esquerda. Então, os dois vão somar quatro tríades, cada um tocando ao mesmo tempo. Então, vocês vão ouvir quatro tonalidades ao mesmo tempo sendo tocadas, mais uma harmonia do baixo, que é essa de baixo aqui, que são outras tríades diferentes. E eu vou solar aqui, que eu tirei a cartinha cromática, estou liberado. Eu tirei o Coringa. E vai ser o quê? Vai ser um jazz em 3x4, que foi o que saiu. Tá bom? Vamos lá. Thank you.
números sobrepostos com multicompassos. É uma sequência harmônica que soma compassos. Então, a gente tirou uma cartinha de 2x4 e uma outra de 3x4, somados 5x4. Tem um acorde para a mão direita do Bugni e tem outro para a mão esquerda dele. E a mesma coisa aqui para o Bruno. É um outro acorde para a mão direita e um outro acorde para a mão esquerda. E o baixo tem uma outra sequência que saiu para ele, que não toca nada disso aí. Completamente diferente. Bossa nova em 5x4, né? Thank you.
A gente está trabalhando com multi-acordes dimensionais, né, acordes sobrepostos, mas a gente não trabalhou com ritmos sobrepostos. Então, nós vamos trabalhar com ritmos sobrepostos. Da mesma maneira que você trabalha com acorde, você também pode tocar qualquer ritmo um em cima do outro, diferentes, no beat ou fora do beat. No compasso, todo mundo no mesmo clock, ou não, simplesmente, cada um toca um. É como se você pegasse uma música qualquer, colocasse do lado esquerdo do fone, e uma outra que não tem nada a ver, coloca no lado direito do fone e escuta as duas ao mesmo tempo. É louco, mas pode, tudo pode. Então nós vamos fazer isso. Eu vou tocar bateria junto com o Alex, nós vamos botar dois acordes, dois ritmos diferentes, que é o seguinte. Tocaremos um Fá Sus, a princípio um acorde só, para que vocês prestem bastante atenção no ritmo e não na harmonia, tá? Eu e o Bugni, um shot em 4x4, que foi o que saiu. E o Bruno e o Alex, que estão aqui do outro lado do palco, vão tocar um funk em 7x8. E o Pipoquinha está no centro, então ele faz o que ele quiser. Essa é a primeira parte do exercício. Aí a gente vai tocar um pouquinho e vamos solar. Eu vou solar em cima do meu shot em 4x4. E ele segurando lá o 7x8, lá, o funk. Aí ele sola aqui o 7x8 e eu seguro o meu shot aqui em 4x4. E a gente vai fazer esse ping-pong duas vezes. Feito isso, vai mudar a harmonia. Vocês vão perceber que vai mudar a harmonia. Mudou a harmonia para dois acordes diferentes, que vai ser um Si menor 7 e um Sol maior com sétima maior, décima primeira aumentada. Dois compassos em cada acorde. Mudou a harmonia, vai todo mundo para o shot em 4x4 com essa nova harmonia. E aí nós vamos mostrar para vocês que até então a gente estava solando em compassos de ritmos diferentes, mas no mesmo beat, no mesmo time, todo mundo no mesmo clock. Nesse momento, a gente sai fora. Então, eu vou começar a solar num outro ritmo, num outro andamento, no que eu quiser, o que vier na hora ali. Estou livre para fazer o que eu quiser. E ele, a galera segura aqui. Aí passa para o Alex e ele vai fazer a mesma coisa. Ele sola no que ele quiser e eu seguro aqui. Thank you.
Então agora, nós vamos fazer duas músicas para encerrar. Duas músicas inteiras que foram compostas, usando o baralho, tirando tudo na sorte. São duas partes. A primeira parte é um choro em 9x8 e depois entra um rock and roll em 4x4, três compassos e um compasso de 6x8. Aí tudo tem um monte de harmonia para todo mundo aí, para todo lado, harmonia para todo lado. Vamos lá, primeira parte. Thank you.
Gente, antes de fazer a última, mais uma vez, quero agradecer. Falar que isso aqui, para vocês, é só uma amostra do que, sei lá, foram as coisas que aconteceram com a gente aqui, de tirar as cartas e tal. As possibilidades são inúmeras e
O legal é a gente se jogar lá do avião, sem paraquedas ou com. E vamos que vamos. Não tenha medo de tocar, de botar suas emoções para fora, de arriscar, de buscar o novo, de largar os preconceitos e as ideias já preconcebidas, né? Esse mundo aí tá tão necessitado de coisa nova, de música nova. Eu sei que tem milhões de coisas que já foram feitas, é até difícil inovar alguma coisa, porque tudo já foi criado, ou muita coisa já foi criada. Mas a ideia é essa, é a gente ser feliz com o que a gente toca, se divertir. A gente está se divertindo aqui, a gente está fazendo um som, curtindo. E essa é a ideia. Thank you.